Fala galera, sejam bem-vindos ao Ilustra Lab. Aqui quem fala é o Max Medina e aqui comigo está o Felipe Gonçalves. Opa, tudo bom galera? Tudo certo? O Ângelo Bortolini. Opa, tudo bem? E a nossa queridíssima convidada, a Cindy Avelino. Fala aí, Cindy. Oi pessoal, tudo bom? Muito obrigada, viu, por me convidar. Cara, a Cindy, eu sou um grande fã do trabalho dela já há bastante tempo. Falar com ela agora aqui vai ser um negócio muito massa. Nossa, valeu. Então, beleza, vamos começar então o nosso bate-papo. Mas então, fala um pouquinho de ti, Cindy, pra quem ainda não te conhece. Tá bom, então. Então, meu nome é Cindy Avelino, eu tenho 28 anos já. Eu fiz design na Unesp, né? E acabei ficando aqui em Bauru depois de terminar o curso de design na Unesp. E porque eu encontrei meu namorado aqui e acabei ficando. Ah, justo. Então tu também faz parte daquela galera que começou no design pra poder desenhar. Isso. Eu estudei junto com o Marco, sabe? Na mesma turma. O Marco Alves? Marco Alves. Eu soube que tem uma galera que frequentou a mesma faculdade. Eu não sei se foi essa tua especificamente, mas eu lembro que uma galera, assim, desses artistas mais famosos de hoje estudaram todos juntos, sabe? Tipo, nossa, bem isso mesmo. O Pagliuzzi, tipo, todo mundo frequentava assim, o mesmo lugar na mesma época, né? É, o Pagliuzzi era um ano acima da gente e o César era um ano abaixo, a gente era o nosso bicho. Então essa faculdade aí é o segredo pra ter sucesso na carreira de ilustração, pessoal. É só ir lá e beber a água da Unesp e todo mundo vai ficar bom. E aí, é. Tipo, quando tu descobriu, cara, que design e ilustração era um negócio meio assim, nada a ver? Ah, cara, é. Pois é. Tipo, o primeiro ano da faculdade foi muito legal, porque tinha bastante aula de desenho e tudo. Tinha aula de plástica, que era interessantíssimo, né? Ao longo dos anos, assim, foram passando, assim, eu falei, ah, meu Deus, não tem nada a ver o que eu iria fazer. Eu não via a hora de sair da aula e ir pra casa estudar, sabe, desenho. Eu fiz uma faculdade aqui em Fortaleza de jogos digitais, sabe? E aí eu pensei, cara, vai ser muito irado, porque vai ter desenho direto. Não chega nada, só programação, cara. E, tipo, nada a ver, cara. Cara, eu fui pior, eu fui publicidade e propaganda, achando que era uma área criativa. Aí, metade da faculdade eu olhei assim, falei, cara, isso aqui não tem nada a ver comigo. Aí tranquei e fui estudar desenho, mas foi a melhor coisa que eu fiz. Nossa, certíssimo. Deu. Quando apareceu estatística, eu falei, número? Não, número não. Nossa, não é pra mim. E tu chegou a trabalhar, tipo, com o design ou tu já saiu e tipo, ah, cara, não quero mais conversar com esse? Então, eu fiz um estágio, né, numa empresa que era... Eu era ilustradora barra designer, eu fazia tudo lá. Fazia até café, Brix. Fazia não. Quase que queria. Mas, é assim, pelo menos eu consegui aprender bastante coisa lá, foi produtivo, assim, foi muito bom. Eu vejo que no Brasil aqui, geralmente, eles a vaga de ilustrador, daí tu vai ver a vaga ali, requisitos. Pô, mas tem que fazer milhões de coisas, 3D, aprende, tipo, é tudo menos ilustrar, tipo, é o mínimo, tá ligado? Né, faz tudo. Procuramos ilustrador que também seja designer, modelador 3D, né? Exatamente. Tem que saber 500 programas. Salário R$2.000. O Ângelo, né, Ângelo? O Ângelo trabalhou numa empresa como ilustrador, só que ele só fazia vídeo, né, Ângelo? Só trabalhava no After, eu acho. Ah, eu fazia estúdio pequeno, né? Então eu tinha que fazer. Não tinha espaço pra alguém especialista, tinha que ser generalista. Mas foi legal, eu não posso reclamar, não. Aprendeu bastante coisa, né? É, por exemplo, isso é a parte boa, né? Você sai de um estúdio pequeno, manjando um pouco de cada coisa, e daí você se especializa em alguma coisa que você gosta. E faz alguns contatos legais também. E tipo, nessa época tu já tava começando a pegar freela, ou ainda meio que tu começou a se dedicar seriamente quando tu saiu, assim, da faculdade? Ah, eu só comecei a me dedicar assim depois que eu saí desse emprego, sabe? Porque eu não tinha muito tempo pra me dedicar. Nossa, era o dia inteiro eu tava trabalhando e dava um cansaço depois pra estudar. Então, Cindy, que eu queria te perguntar se você fazia design, né? Mas teve algum momento que você falou, tá, agora eu vou começar a focar em ilustra mesmo? Assim, ou você sempre soube que você queria desenhar? Ah, eu sempre soube, mas eu ficava muito perdida, né, cara, como estudar. Tipo, naquela época não tinha tanta coisa na internet assim, meu inglês era terrível, então não conseguia participar daqueles fóruns, sabe? Dos profissionais lá. Então, é uma foda. Aquele conceptarch.org, né? O... Isso. Chris on Deck. Tinha o CG Society também, CG tinha Society. Na época. E aí, Cindy, assim, na época que tu...
que tu começou a ilustrar, né? Tipo, qual que tu acha que foi assim, a principal dificuldade entre tu sair da área de design e tipo assim, migrar, né, desse teu emprego para a área que você começa a trabalhar com ilustração? Porque eu imagino que tu deve ter tido um espaço aí, uma lacuna de tempo, onde que é aquela parte onde dá mais dificuldade para quem quer desenhar, né, trabalhar com isso, que é aquela hora que você fica meio sem grana, porque você não quer trabalhar com uma coisa que não tem nada a ver, mas tu não tem um nível suficiente para poder ingressar na área. Isso aconteceu contigo? Então, em 2014, né, umas pessoas me mostraram o site do Fura Finish, né, e eu não conhecia antes disso. Eu falei, nossa, poxa, que legal, né, o pessoal daqui é bacana e compra bastante commission, assim, de artista, assim, principalmente artista novo e tal. Só que eu falei, ah, beleza, eu não gosto do meu emprego atual e gostaria de continuar minha carreira de ilustração, né. Daí eu saí dessa empresa, só que meu problema foi que eu não planejei muito, né. Uhum. Tipo, eu tava meio desesperada, assim, quase deprimida, assim, tipo, quase todo dia, assim, depois do trabalho... Deitava na cama, assim, chorava. Normal, cara, normal isso aí. Né, então, falei, poxa, não pode continuar assim, né, e sair e tal. Daí eu comecei, né, nessa vida de freelancers e tudo mais, mas foi bem difícil no começo, porque não vinha quase nada, né, de freela e tal, que o nível era ruim demais. Tu falou do Fura Finish, é esse o nome mesmo? Isso, Fura Finish, é um site lá de furry. Como é que você nomeia a sua arte, assim, você fala, tipo, ah, eu faço furry ou tem algum nome específico? Ah, sim, eu não considero a minha arte furry. Tipo, eu até entendo que tem os furries, eles pedem trabalho com os personagens deles pra mim, tudo bem, assim, eu faço. Mas o meu rolê, assim, que eu mais gosto de fazer são criaturas misturadas com animais, assim, com uma anatomia mais diferente, assim, sabe? Porque furry você pega, é tipo... o rosto de animal, né, a cabeça de animal, com um corpo mais de humano mesmo, anatomia humana. E eu gosto de fazer uma anatomia mais bestial, assim, sabe? Então, ah, não... sim. Total, isso é o verdade. Teu, então tá mais pra uma linha, tu considera de criaturas mesmo, né? O teu mercado hoje, tu considera que ele atrai mais que tipo de público? É um pouco da galera do furry ou tu já tem um público mais específico? Nossa, eu tô pegando bastante gente do D&D agora, sabe? Tipo, legal. O povo que quer o trabalho deles, tipo, os personagens deles ilustrados, assim... E aí eu tô conseguindo bastante com esse povo agora. Mas eu também recebo bastante pro oposto, assim, de furry ainda. É que você falou que você faz commissions de D&D? Isso. Quanto você divide o seu trabalho, assim, em porcentagem? Quanto você trabalha pra empresas versus pra pessoa física? É, eu trabalho muito mais pra pessoa física, assim, do que pra pessoa jurídica, né? No caso, empresas. Porque pessoa física, assim, dá mais liberdade, dá um tempo maior, sabe? Eu posso explorar mais o design dos personagens, eu posso explorar mais as composições, assim, eu acho mais interessante. Quanto que dá pra pegar, assim, Cindy, numa média, tá? Dá um cliente pessoa física, só pra gente ter uma... matar a curiosidade. Quanto dá pra pegar num commission dessas? Mediana? Ah, você quer o dinheiro mensal ou na commission? Uma commission só. Numa commission mediana, assim, tipo, nem a que tu pegou mais cara, nem aquela, tipo, mais baratinha. Aquela mediana, quanto que geralmente dá pra pegar? Você tendo um nível de arte legal, pra galera ter uma ideia. Ah, vou falar meus preços, então. É, na Sketch Colorido eu tô cobrando em volta de $85, né? Que é o personagem da pessoa, só o personagem, assim, sabe? Com roupinha e tudo mais, e colorido. Quando é um personagem mais renderizado, assim, finalizado, tipo, não é sketch, é pintura mesmo, é por volta de $200. Mas aí, tipo, eu faço até um mini concept art, assim, pra pessoa, sabe? Por escolha minha, assim, sabe? Que eu curto, assim. E aí, qual que é o prazo, geralmente, que tu passa pra um cliente teu desse? Ah, pra sketch, assim, uns 3 dias. E pra... quando é, tipo, pintura finalizada, assim, uma semana, assim. Mas eu... não, eu passo isso porque eu sei que eu vou terminar, sabe? Mas... Uhum. Ô, Cindy, eu tenho uma pergunta que pode fazer, que eu lembro que eu te conheci no primeiro Utopia. Certo. Eu lembro que, tipo, do primeiro Utopia pro segundo, assim, tipo... eu lembro que a gente tava lá na sala do Pagliuso, daí ele fez o paint over na tua arte e tal... Eu lembro do teu trabalho e eu lembro que depois daquilo tu meio que, cara, tu fazia muitos estudos por semana. Tu postava assim no Facebook, eu ficava tipo, eu não acredito que ela fez tudo isso em uma semana. Tu fez muitos, tipo, tu se empenhou de um jeito assim e a tua arte evoluiu em um ano, uma coisa absurda assim.
E eu vi assim que o teu estilo mudou um pouco também, né? O jeito de tu renderizar e fazer bastante linhas na hora de renderizar, ele ficou um estilo bem próprio, assim. Como é que foi para você desenvolver esse estilo de finalização, assim? Nossa, cara, foi uma loucura 2018. Pra você ter uma ideia, eu quase não trabalhei em 2018. Só fazer commit pra sustentar, pagar as contas, assim, o resto eu ficava só estudando. Acordava às 5 da manhã e só acabava de estudar umas 1 hora da tarde, mais ou menos. Era Nossa, pesado, assim. Cara. E aí, com isso, tu conseguiu desenvolver esse estilo, porque o teu estilo é bem próprio de finalização, né? Eu vi que tu trabalha com bastante linha, assim. E eu lembro que no Utopia eu não era tão forte isso no teu estilo ainda. Nossa, não, então, sabe onde eu aprendi isso? Foi muito por acaso, assim. Eu tava estudando Michael Hampton, sabe? O livro dele, de anatomia. E eu copiava, sabe? Copiava mesmo, tentando aprender, assim, entender o que ele tava fazendo ali, né, com o corpo humano. E ele tinha um estilo de finalização como aquele, sabe? De fazer umas rachurazinhas, assim. Então eu falei, ah, legal, né? Vou tentar fazer. Aí comecei, assim. Sim. Cara, ficou muito próprio, assim, pra gente bate. Olha e sabe o que é teu, sabe? Isso é muito massa. Ah, que massa, valeu. Mas eu vou te contar, viu? Eu tive uma mentoria com o Bruno Biasotto, sabe? Sim. Nessa época, ele me ajudou demais, sim, cara. Claro. Nossa, eu não tenho como agradecer o suficiente. Além de ser, tipo, de me ajudar como escolher os estudos e tal, ele me ajudou com o psicológico, né? Porque eu não tava sabendo muito como seguir em frente, assim, sabe? Dificuldade mental, assim. Ele me ajudou bastante com isso. Tu disse, cara, que tava estudando, assim, de, era mais ou menos umas 8 horas aí, né? Tipo, de 5 até 13 horas. É, eu parava pra tomar café, né? Entre as 5 da manhã até as 13. E, tipo, tu já começou... Assim, claro que tu não começou por essa quantidade de tempo, né? Mas foi meio que... Tu decidiu, vou estudar 8 horas por dia e meter os pés, e ou tu foi meio que gradual, vou estudar 2, depois vou estudar 4? Então, eu já estudava na parte da manhã, assim, né, um pouco. Eu acordava 7 e estudava até umas 11, 12 horas, né. Uhum. Mas era um estudo não muito direcionado, assim, eu não tinha muita direção. Me causou uma fadiga extrema depois. Eu fiquei 4 meses fazendo isso, né, 8 horas seguidas. Aí depois eu falei, não, deixa eu tirar uma folga aqui. Aí depois eu voltei a uma rotina. E o que eu queria mesmo era trabalhar bem forte, assim, meus fundamentos de desenho, pra eu poder fazer essas ideias o mais rápido possível, sabe? Só digo uma coisa, cara, caixas. Saiba desenhar caixa. Você bota qualquer coisa numa caixa, pronto. Não, mentira, mas não é só isso. É... Cilindro também, mas, tipo, cara. Mas ajuda muito, é. É, cilindro. Nossa, fundamento, assim, de desenho, perspectiva, assim, nossa. É uma coisa que você tem mais prestar atenção, assim, porque é muito importante. Praticar bastante, assim, sabe? Antigamente eu tentava fazer tudo sem estrutura, assim, ficava tudo molengo os desenhos, assim, tudo 2Dzão, assim. Eu acho que é mais fácil também quando tu tem um curso pra fazer, porque meio que, pelo menos pra mim, assim, tem uma, meio que uma disciplina, assim, tipo, ah, eu tenho que entregar esse exercício ano que vem, então eu me forço muito mais pra poder estudar, assim. Eu também gosto, assim, de fazer mais cursos, assim. Isso, e não só isso, como o professor te passa um monte de homework e você fica meio que... tem uma direção, né? Porque sem um curso, assim, você não sabe meio que estudar, né? Ai, meu Deus, o que eu tenho que melhorar aqui? O que eu tenho que estudar, né? Então... o curso ajuda bastante nisso, é. Vale muito a pena fazer cursos, nossa. Não me arrependo nenhum. Fala um pouquinho, eu fico muito curioso pra saber como que é o teu processo de criação, sabe? Porque eu vejo, assim, tu faz muita criatura, e aí eu me pergunto, pô, tu teve que estudar muito animal, sabe? Ou como é que funciona, assim, o teu processo criativo, sabe? Ah, sim. Nossa, então, eu gosto muito de estudar anatomia, né? E anatomia humana e anatomia animal, assim. Eu tenho até vários livros aqui do Goldfinger. Nossa, eu sou horrível pra nome, tá? Desculpa. Mas eu tenho um livro aqui de anatomia sensacional. E, nossa, ajuda muito, assim, que ele coloca em detalhes os músculos de vários tipos de animais, assim. E eu fiquei copiando muito, sabe? Eu gosto de copiar. Copiar ajuda. Mas copiar com consciência, né? Você tem que saber o que você tá fazendo ali. Senão fica muito automático, assim. Uhum. Enquanto você tá automático, você não aprende nada. Então é legal você meio que copiar as coisas, né? De um livro, tudo, e depois aplicar, né? E aplicar fazendo o quê? Fazendo um sketch, fazendo um desenho pessoal, assim.
no caso que eu fazia, né? Eu pegava bastante commission no Furafinish, para cliente mesmo, né? Commission de sketch mesmo. E como era rápido, eu conseguia aplicar todos os meus estudos. Então era meio que um caso de ganho, assim, um win-win de novo, assim. Que eu pegava bastante sketch e ia aplicando meus estudos, assim. Pegava vários. A galera te pagava pra tu estudar. Isso! E o bom de ser pessoa física é porque quando é pra empresa, às vezes tu não tem essa liberdade de testar coisas novas, né? Né, então, exatamente. E uma coisa que me ajudou bastante, assim, no Furafinish também foi ficar fazendo adopt. Tipo, o personagem que você faz com seu design e vende lá, sabe? Nossa, que massa! É, então, é e aí o povo cobra, tipo, eu faço o personagem assim, como eu quero, sabe? Tipo, meu design, como eu quero, assim, e coloco lá e o povo compra, assim, tipo, coloco em leilão, sabe? E o povo vai colocando bid. O site já divulga, como que o pessoal te encontra lá, assim? Tipo, como que o usuário, teu cliente, por exemplo, ele te encontra no site? Ah, entendi. É tipo ArtStation da vida, assim? Não. É, então, Furafinish é mais complicado, assim, pra divulgação, assim. Então, é meio difícil, assim. Eu dependi bastante de outras pessoas e mostrando meu trabalho pra outras pessoas, sabe, no site. É meio boca a boca, então? Isso. Se você é muito bom lá, é mais fácil, porque um monte de gente vai colocando os favoritos, sabe, o desenho. Uhum. Então, você vai vendo em favoritos de um monte de gente, assim. Então, vai espalhando, sabe? Falando nesse tema de tem que ser muito bom e tal, eu sei que com esse tempo aí que você tá fazendo esses freelas, assim, pra pessoa física, pra empresa, você acumulou bastante pessoas, assim, que admiram teu trabalho, né? E automaticamente, quando a gente tem muitas pessoas que admiram o trabalho, sempre tem um ou outro gato pingado que tá ali pra alfinetar, né? Então, eu lembro uma vez... Alfinetado, uma vez que tu postou no Facebook que alguém tinha falado alguma coisa da tua arte e tal, e etc. Ah, tá. Sabe, como é que você lida com isso? Com essas, tipo, muita gente elogiando, muita gente falando legal, mas sempre tem uma pessoa ou outra pra tentar meio que desanimar alguma coisa assim do tipo. É, teve uma época lá que postaram meu trabalho no Instagram, né? Aí, nesse post, assim, começaram a ver um monte de pessoal falando, nossa, isso é mó furry shit, sabe? Nossa, furry shit. Furry shit foi um termo específico? Então, acho que é, né? mas pra você foi de boa lidar com isso ou ficou meio pistola assim? É, no começo eu fiquei pistola, assim, sabe? Acho que é inerente do ser humano, assim, se abalar um pouco, assim. Não sei. Então. Mas aí eu fui aprendendo a lidar, né? Senão o seu psicológico vai pro lixo, entendeu? Vai pro saco. Aí haja terapia, né? Terapia pra ti. É. Sim. É como que é essa parte de job, né? Tipo, por exemplo, eu sei que tu tem muito trabalho postado em fóruns, né? ArtStation, no Behance também. E nas comunidades também, tipo Facebook, Instagram e tal. É, de onde que vem hoje, né? Tipo, eu sei que teve uma época que, pelo que tu disse, veio muito do fórum de furry, né? Hoje, tu diria que, assim, o teu principal, a tua principal fonte de tráfego, né, pra vender arte, viria de onde, né? Dentre essas que eu te falei, ou se tem alguma outra? Nossa, sabe o que tá vindo do Twitter agora? O Twitter é legal porque, tipo, o povo vai dando retweet, né, nos seus trabalhos, e pode chegar nos números absurdos, assim... Muitas pessoas conseguem ver, sabe? Eu acho uma boa, assim, postar no Twitter hoje em dia. Mais do que até nessas outras mídias aí, tipo o Behance, por exemplo? Ah, mais, viu? Behance não tá dando tanto visual, assim, ultimamente. Vocês já testaram o Ângelo e Gonçalves usar, assim, o Twitter pra pegar commission e tal? Não é uma rede que eu uso muito, não. Eu uso mais, sei lá, até o Facebook eu tô meio distante, eu uso mais acho o ArtStation mesmo e posto alguma coisa no Instagram, mas... Eu não sou. Eu tenho que começar a usar mais rede social, cara. Eu sou bem off assim, das redes sociais. Assim. Ah, mas o ArtStation é bom, viu? Mas o ArtStation ele vem muito de empresa, né? Não? Vem commission também? Vem commission também. Principalmente D&D. Uma estratégia que eu vi a galera fazer era tipo, você postava assim naqueles grupos de RPG, Discord, Facebook, como quem não quer nada, né? Tipo, ah, postei um personagem que eu fiz hoje pra campanha que eu tô jogando. E aí a galera tipo, já faz pra mim, né? É. Na malandragem. Na malandragem. Chega que nem Hug e coloca assassination lá. Um monte de post de desenho.
Tu acha que, assim, vendo, né, o mercado como um todo, tu acha que trabalhar com criaturas ou até com furries é mais rentável, assim, do que, de repente, essa linha, essa outra linha, né, de mais humanoide, personagem, mais tradicional? Ah, então, como eu tô mais envolto dessa comunidade furry, então, esse outro mundo de humanoide eu não sei bem dizer, né? Mas, olha, é bem rentável, viu? Tem cliente lá que paga muito bem, assim. Entendi. Já então... vi leilão de arte lá chegando aos 3, 4 mil dólares. Caraca. Então... Porra. Vai, olha aí, eu devo... Vou fazer um carinha aqui com uma cabeça de animal agora. Tem uma artista... Ah, mas é uma artista lá. Nossa, ela é demais. Caramba, admiro muito ela, me dá muita inspiração. Aí ela fez um leilão lá que chegou aos 4 mil dólares, se eu não me engano. Entendi. Nossa. É, nossa, caramba, eu fiquei impressionado. Nesse esquema não, mas... de adoção? Não, é arte completa, assim, uma cena mesmo. Ela falou que ela admira muito essa artista, queria saber quais as referências que ela tem nesse meio, assim, né? O primeiro artista que me inspirou muito, assim, não sei se vocês conhecem, é um turco chamado Kerem Biart, eu não sei pronunciar o nome dele. Sim, eu conheço esse cara há muito tempo atrás. Isso. Nossa, eu ficava lá no cursinho, tinha computador lá, e eu ficava admirando os trabalhos deles, e um dia sonhando, ai meu Deus, um dia eu vou fazer isso. E, nossa, ele me inspirou demais, e até hoje, assim, me inspira, assim, eu compro as artes dele e coloco na parede. Ele trabalha com criaturas também? Ele trabalha mais com capa de livro, com card game também, assim. E eu também admiro muito a Karenji, né, que é uma artista furry do Fur Affinity. Ah, e vários outros lá também. Eu queria saber de ti, assim, porque a maioria dos ilustradores tem tipo, uma vontade de trabalhar para a empresa X. Você tem essa empresa que dos teus sonhos, assim, que tem muita vontade de trabalhar? Aí, então, né, cara? Antigamente eu tinha, assim, mais para Blizzard, assim, para fazer freela mesmo, não para trabalhar lá, sabe? Quem nunca, né? É, quem nunca, né? Porque o estilo deles é muito, muito interessante, né? As shapes que eles usam normalmente, assim. O design de personagem eu curto, sabe? Mas, foi perdendo interesse, sabe? Porque eu tô fazendo minhas coisas aqui, tô fazendo minhas ilustrações, meus personagens e tô na minha, assim, sabe? Então, não tô com muito mais interesse, não. Entendi. E, tipo, já que a gente falou agora de metas, assim, de sonhos e tal, o que que tu planeja, de repente, sei lá, 5, 10 anos, bem entrevista de emprego, né? O que que você pensa, assim, de daqui a 5 anos na sua vida, né? O que você estaria fazendo? Nossa, cara, isso é tão difícil pra mim. Nossa, 10 anos atrás eu tava tirando minha carta, tá ligado? Uhum. Boa. Ah, quem sabe, sei lá, não fazer um livro ilustrado, assim, talvez com os personagens, ou tá vendo um jogo, assim, meu sonho, participar de fazer um jogo, sabe? Olha aí, bem massa. Oh. Já tem muita gente fazendo essa coisa de livro ilustrado naqueles financiamento coletivo, né, cara? Ah, com certeza, verdade. Se duvidar... E dá certo, né? Exatamente, dá muito certo. Se duvidar nem tá tão longe, vê se teu sonho é isso. Se duvidar não é nem nada parada pra 5 anos, pra talvez 2 aí, ou menos. É uma história pra contar pra você? Que, não sei se tu lembra disso, Gonçalves, que eu já te conheço há bastante tempo, assim, eu já acompanho teu trabalho há um tempão. É, depois que eu vi aquele vídeo do YouTube do dragão branco que você desenhou. Ah, certo. Sim, que é, sei lá, de tipo, uns 2, 3 anos atrás. Sim. E eu lembro assim, cara, filha da puta, ela faz tudo na mesma layer, como assim, cara? E eu fiquei encantadíssimo por aquele vídeo, e daí a gente tava no Utopia, tinha acabado de receber o feedback, eu não lembro de quem era, e daí eu olhei pro lado e tava aquele dragão na tela. E eu falei, ah, ó, devem estar mostrando pra aquela garota ali como é que tem que fazer a arte. Tipo, pegaram um artista super fodão. Eu lembro. Pegaram um artista gringo super foda e estão mostrando pra ela, ó, essa aqui é a referência. Eu falei, não, aquela mina que fez o dragão. Eu puxei o Gonçalves... Gonçalves, aquela mina ali é muito foda, cara, olha só. Nossa, cara. Eu mesmo ia falar isso, cara. Caralho, aquele... Meu Deus do céu, mano. E, cara, porque realmente, aquela ilustra... Por mais que teu trabalho ele tenha realmente evoluído muito nos últimos anos, ele já tem uma qualidade muito alta há bastante tempo. Nossa, valeu. É que, nossa, antigamente eu só gostava de pintar, só. Foda-se o desenho. Daí eu só estudava pintura e só ficava pintando de inteiro, assim. Aí, eu gostava muito de pintar na cor branca, assim, sabe? Aí, surgiu aquele dragão, assim.
Tá, mas aquele trabalho não tinha muitos fundamentos, assim. Tipo, você vê os dentinhos tudo no mesmo shape, tudo na mesma altura, assim, não tem um design ali, sabe? Não é nada interessante ali naquele dragão, eu acho, assim. E hoje em dia, como é que tá a tua rotina de estudos? Ah, nossa, minha rotina anda meio bagunçada ultimamente, eu vou te falar. Acordando às 7 da manhã, assim, né? Tomo um cafezinho, assisto anime, dois episódios de anime, que eu Qual? gosto muito. Nossa, eu tava assistindo Boku no Hero até. Cara, eu sou Eu muito gosto velha de. guarda dos animes, cara. É, você gosta de Cavaleiros do Zodíaco. Ah, é, Cavaleiro do Zodíaco, Eu Hakusho, sabia. Shurato, sacou? Churato, cara. E o Hakusho, eu adoro. E o Nossa. Hakusho é perfeito, cara. Tem um anime que eu queria muito ver, só que eu fui ver já tá com 1.000 episódios, tipo One One Piece. Piece. Ah, não, todo mundo, cara. Todo mundo não Nossa, é aconselha com essa. muito bom, meu. Nossa, é muito bom. Eu assisti 2 vezes, tá? Só É muito pra. bom. Os Eu 1.000 episódios? assisti. Não, eu na segunda vez eu Nossa. pulei os filler, tá? Então. Cara, toda vez que eu falo que vou começar One Piece, tem alguém pra dizer, cara, não faz isso, cara, é muito grande. Tô vivo duas vezes. É grande demais, mas é bom. Deu um mangá, é mais rápido. Eu nem sabia que tinha acabado a história, não sabia que ele tinha finalmente encontrado One Piece. Só que não. Ah, traiu! Por isso que eu não vejo, cara. Não, mas voltando ao assunto, desculpa, eu me enganei. O que que a gente tá falando mesmo? Tu acorda de manhã, toma café, vê dois animes. Ah, tá. Daí eu começo. Aí tem aqueles papos chatos de mulher, né? Que tem que passar creme no rosto, tem que lavar o rosto, passar creme, beleza? É, essas coisas chatas de mulher. Aí depois eu começo a estudar, às 8 e pouco, assim, mais ou menos. 8h30, 9 horas. Até meio-dia e meio. Aí meio-dia e meio eu vou pra academia. Aí 2 da tarde eu almoço. E começo a trabalhar, e trabalho até umas 7, 8 horas da noite. É basicamente esse minha rotina. Cara, mas tá bem regradinho aí, viu? Tá bem menos que o Ah, meu, mas. por exemplo. Marrom menos, viu? Não, a minha rotina ia acabar na hora que eu começasse a assistir o anime. Tipo, eu ia começar a ver, quando eu visse, já ia ser 2 horas da tarde, tá ligado? Certeza, assim. Mas é isso, cara. Tipo, como eu planejo meu estudo assim, quando eu acordava às 5 horas da manhã, né, naquele tempo. Eu fiz tipo uma tabelinha, né? Assim, segunda-feira eu vou estudar isso e aquilo. Terça-feira eu vou estudar isso e aquilo, entendeu? Mas todo dia eu fazia uma master study de algum mestre, assim, ou artista que eu gostava muito, sabe? E nossa, fazer master study, tipo, me ajudou muito. Me ajudou muito a entender shape, a entender iluminação, entender roupa, sabe? Nossa, pintura, tipo. Traço, nossa, foi completo assim, sabe? Tu acredita assim que tem um jeito certo de estudar? Tipo, houve uma época na tua vida que tu, pô, foi quando eu comecei a estudar do jeito mais eficiente, né? E aí, tipo, evoluir mais rápido por causa disso. Tu acha que teve Ah, isso? se tivesse jeito certo, acho que eu ia estar rica agora. Não, brincadeira. Show. Mas ó, assim, um jeito assim certo entre aspas é estudar os fundamentos do desenho mesmo, sabe? Mais do que da pintura. Porque você tem que aprender. Você tem que ter, tipo, uma noção espacial na sua cabeça, sabe? Primeiro, antes de ir pra pintura, assim, rapidamente, sabe? Entendi. E Tem pra que. você ter essa noção espacial, você tem que praticar perspectiva, você tem que fazer desenho, assim, de coisas que você vê da sua mesa, sabe? Você tem que aprender a tridimensionalizar de forma intuitiva, né, o desenho. Isso. Exatamente. Eu fui aprendendo que depois de estudar anatomia e ir aplicando nas minhas commissions, assim, eu ia aprendendo mais rápido, sabe? A Entendi. aplicação é muito importante. É, eu ouvi o Ian Kiyohara falar isso uma vez, de você fazer sinapse positiva com o seu estudo, sabe? É tipo, Isso. você estuda para aplicar em algo. E aí, o seu Exatamente. cérebro, ele faz uma sinapse positiva e, consequentemente, você memoriza mais fácil aquela informação, sabe? É verdade. Nossa, o Ian é mó filósofo. Ah, não, é. O Ian, quando começa. Ah, ele é muito Abraço, gente Ian. boa. Abraço. Ou seja, nesse tempo todo aí, a gente sabe que estudar às vezes causa uma frustração gigante em alguns momentos, assim, né? Teve algum momento que tu pensou assim, desistir, tipo, ah, não vou fazer outra coisa, não quero mais. Nossa, total. Teve uma vez. Teve uma vez que eu falei assim, nossa, eu vou desistir, vou trabalhar no zoológico. Porque no Não, eu zoológico. gosto de animais.
É, então tem um zoológico aqui no, em Bauru. Eu falei, porra, vou mandar meu currículo. Porque não tava vindo commission, mano. Eu não tava vindo commission. Eu falei, putz, que desespero aqui. Aí veio meu namorado, me salvou, assim. Falou, mano, pra que você tá se preocupando? Eu te ajudo aqui, vai de boas aí. Pô, ele me salvou, cara. Pô, meu namorado me ajudou com a minha carreira, sabe? Se não fosse por ele, talvez não teria dado certo. É bom ter alguém, né? É bom ter alguém que funcione, assim. Sim. Que te coloque pra frente. Exatamente. Eu lembro que quando eu tinha 18 anos, eu fiz meu primeiro trabalhinho, assim, de desenho. Eu tinha 18 anos e foi pro colégio catarinense, que é o colégio que tem aqui em Florianópolis. Uhum. Aí eu fiz o meu trabalhinho, daí eu cheguei pra minha mãe, eu não quero mais estudar, tipo, querer sonho de ser desenhista. Ela, por quê? Eu disse, ah, porque em Santa Catarina não tem mercado pra isso e não dá pra viver de sonho, tem que ser realista. Tipo, eu nunca tinha procurado nada sobre o mercado. Eu botei realmente que não tinha mercado e não conhecia ninguém que trabalhava nisso, né? Aí eu falei, não, eu vou desistir e tal, eu vou tocar cavaquinho. Daí eu fui tentar a carreira no pagode, olha só as ideias, né? Qual é a tua dica, assim, pra quem quer começar no mercado, assim? Ah, cara, tipo assim, o básico, né? Desenha bastante, estudo, que todo mundo artista, que todo artista fala, né? Não tem segredo, né? É consistência. Todo dia lá estudando, praticando, pra você sempre ter o melhor, né? Fazer o melhor possível no seu trabalho. E assim, a cada commission que eu fazia, eu tentava me dedicar ao máximo, sabe? Por mais que eu não tinha os skills, assim, eu tentava, sabe? Eu fritava a cabeça, assim, por mais que eu não cobrava tanto, sabe? No começo eu cobrava bem pouco. Só pra pegar mesmo o commission e ir fazendo. E me acostumando. E acho que isso me ajudou bastante. Cobrar pouco, assim, no começo. Até parece que eu tô sendo vilã, né? Tipo, ah, cobre pouco. Mas não, né, meu? Me ajudou. Tipo, eu peguei experiência. Comecei a criar, tipo, uma base de mercado, assim, de cliente, assim, sabe? Conheci vários clientes fazendo isso. Fui aumentando meus preços aos poucos. Fui aumentando meus skills enquanto isso. Até no nível que tá agora, sabe? Então, tipo, é muito importante que você faça, esteja sempre fazendo, postando, não desistindo, conhecendo novos artistas, conversando com esses artistas, pegando dica com eles, como foi a carreira deles, fazendo estudo de artistas que você gosta, assim, tipo, tentando aplicar, aprender o máximo e depois aplicar no seu trabalho, sabe? É mais ou menos isso que eu posso dizer, assim, não desistir, ser forte, assim. Aí eu falo assim, tipo, nossa, cara, aonde eu tô hoje, eu não posso desvalorizar um segundo do meu trabalho, do que eu fiz, sabe? Porque é um trabalho que eu gosto de fazer, que eu me divirto, que eu amo, que, nossa, me dá tanta coisa, sabe? Tipo, não tenho o que reclamar, assim, sabe? Eu não tenho esse direito de reclamar. Tanta gente que trabalha em trabalho, assim, tipo, estressante pra caramba e não gosta, sabe? E eu tenho essa sorte de ser artista. Não sorte, né? Porque eu batalhei pra caramba, mas exato. Mesmo assim. É o que eu ia falar. Você tem a habilidade que você desenvolveu. Então, eu dou graças a Deus, assim, porque é muito bom, assim. Pô, cara, que legal. Então, se você é artista, cara, se tá trabalhando com isso, nunca desvalorize, sabe? Tipo, poxa, você ralou, sabe? Você ralou até onde você chegou, assim, vezes seu passado até agora. E agradeça sempre, assim, todos os dias pelo seu trabalho, entendeu? E pelos seus clientes também, né? Que fizeram isso possível, né? É verdade. Muito bom. Entendeu? Show de bola. Muito bom. Não esquece de deixar aquele gostei aqui no vídeo, que vai ajudar demais na divulgação dele, e de se inscrever caso você ainda não seja inscrito no canal. Um grande abraço a todos e a gente se vê no próximo episódio do Ilustra Lego.